Então, dá pra ir fazendo bolo enquanto a mãe dela tem a carne cozinha. Tá bom. Quer fazer? Vamos fazer o bolo. Não atrapalha? Não. Então vamos fazer. Deixa eu pegar aqui. Ah, é com que milho? É. Milho, milho verde, 3 ovos. É batido no liquidificador. Ah, é no liquidificador? É. Legal. Mas então, antes de começar, eu queria que você falasse. Você vai fazer um bolo de milho. De milho. Quem que pediu? Você lembra o nome da pessoa ou não? Ah, eu não sei. Foi do Maranhão ou não? Foi do Maranhão, foi. Acho que foi do Maranhão. Foi 11 de noite. Quando o Valdomiro chegar, daí eu pergunto, que é mais fácil o Valdomiro saber do que eu. Tá bom. Então, aí, esse bolo de milho você aprendeu onde, Alexandrina? Aqui. Aqui em São Paulo? Aqui em São Paulo, foi. Dá pra ver, porque é tudo... Foi com uma ex-patroa minha. É, tá bom. Então, é tudo meio... Tudo moderno, né? Tudo moderno. Mas ela fazia com fubá ou fazia com... Com que milho. Com que milho mesmo? Com que milho, é. Que milho é um milho que é usado pra fazer cuscuz, né? É, é. É isso. Então, milho em lata. O milho em lata. O meu coisinha tá preto. Mas isso aqui é velho, mas é bom. É. É melhor do que os novos de hoje, isso aqui. É. Tira a água. Joga fora a água. Aham. Esse bolo é salgado ou doce? Doce. É doce? É. Uma lata de milho verde. Uma lata de milho verde. Uma lata de leite. Uma lata de leite. Ah, é daquela receita que é igual o pudim de leite condensado, é, né? É. A medida é a lata. É. Uma xícara de óleo. Uma xícara de café, né? É. Tá. Tá vendo o tamanho? Sim, senhora. Essa tem medida, essa, né? Tem medida. Você já experimentou fazer com manteiga pra ver se fica bom? Eu já, outra receita faz com manteiga, mas essa daqui vai com óleo. Essa é com óleo. É. Aqui, ó. Uma xícara de café de óleo. É, xícara bem pequenininha. Sim. De óleo. Tá vendo, né? Sim. Aqui. 10 colheres de vitamina, de quimilha. Se não tiver esse quimilha, pode pôr a fubá. Ah, pode ser fubá também? Pode pôr. Essa daqui é pra... Se não tiver essa daqui, pode pôr a fubá mesmo. Ah, é colher de sopa, né? É. 8. 9. 10. 10 colheres. E aí, qualquer marca desses é de fazer cuscuz, serve? Pode, serve. Serve. Vitamilho, quimilho. Uh-huh. É. Milharina. Milharina. Todos. Agora, serve. Ah, os ovos. É. Pera aí que eu vou ver aqui. 3 ovos inteiros? 3 ovos inteiros. Não separa a clara e da gema, não. Não, não. 3 ovos inteiros. 1 copo de açúcar. Vendo? Deu pra ver que colocou tudo junto. Sim, misturou tudo. É. E agora o fermento? Não, depois que bater. Ah, depois que bater, que depois bota. Depois dá uma batida. Aí põe no... Você não vai usar o liquidificador novo? Eu tenho que ver uma coisa primeiro. A voltagem. É, porque não deu tempo, eu vejo. Aí eu tenho que ver. Chegou ontem, foi? Não, chegou segunda-feira. Que eu não vi ainda. Ai, meu Deus. É. Eu pulei de alegria, gente. Uhum. Agora não põe o fermento agora. Não põe ainda? Não, agora não. Deixa eu lavar aqui. Ah, tem que lavar, claro. É, claro, né? Como ia usar sem lavar? Como? Como? Tu vai usar sem lavar? Não existe. Não, não pode. Já seca a forma. E passa a manteiga. Deixa eu...
Cachorro. Eu vou passar com isso aqui pra ficar cachico. É. A manteiga falsa, né? É, a manteiga falsa, porque me prometeram antes. Pois é. De manteiga. Quem foi que prometeu essa manteiga, meu Deus do céu? Que eu me prometeram faz um tempo. Esse e essa cara só tem papo. Não, só. Ei. Nunca vi um negócio desse. Pelo amor de Deus. Não, é que essa semana, como é que pode? Eu já dei muita risada essa semana com uma mulher que ligou pra mim do Maranhão. Essa que pediu o bolo? Não, essa foi ontem de noite. Ah. Que ela disse assim, Alexandrina, o que que tá acontecendo? Eu abri o vídeo pra ver se tinha mais receita e não tem. Aí eu falei assim, é que o Chico não tá aqui, tá viajando. É bom que você já vai explicando já. O Chico viajou. O povo quer que faça uma receita por dia, né? Acho que é. É, nossa, nós todo, vai ficar doido. Todo dia fazendo a receita, mas é legal demais. Ó, agora aqui, ó, tem que explicar uma coisa, ó. Antigamente eu colocava trigo pra sair o bolo mais fácil. E agora? Agora eu ponho açúcar. Ah, tu põe açúcar? Aham. Mas unta com açúcar, quer dizer, polvilha com açúcar? Unta com manteiga, passa manteiga, ó. E aí joga o açúcar em cima? E joga o açúcar em cima. Que nem se fosse farinha. É, que nem se fosse farinha. E daí, ele sai mais fácil, é isso? Rapidinho. Ah, fica mais fácil de sair. Mais fácil de sair. Ó. Aqui o açúcar. Mas por que você não despejou lá dentro já? Não, não pode. Não. Aqui você põe com as pontinhas do dedo, assim, ah, ó. Ah, joga um pouquinho só. Tá vendo? Dá pra, tá dando pra ver? Tá dando. Tem que explicar que é açúcar, ó. É açúcar, sim. É. Olha, ó. Em vez de pôr o trigo. Em vez de pôr o trigo, põe açúcar. Põe açúcar. E é bom porque daí quem não pode comer glúten, é. Aí pode comer esse bolo também. É, e sai rapidinho isso aqui. Mas será que serve pra qualquer bolo, Alexandrina, é isso? Pra qualquer bolo, só não pode pôr em torta, né, salgada. Pra qualquer bolo. É, mesmo assim tem gente que põe açúcar na comida. Ah, é? Já tá bom, agora eu fermento. Agora eu ponho o fermento. Pera aí, primeiro eu vou ligar o fogo. Ah, tem que ligar o forno, claro. Vou mostrar a temperatura. Aí. Quanto é a temperatura? Tem 20, é? 235 graus. É. Que 20, né? Duas colheres de fermento. Ó. Duas? Aham. Uhum. Oh, vai ficar bem fofo, hein? Nossa, ele fica. E uma delícia esse bolo. Vendo? Sim. Ó, agora dá uma batidinha. Bate de novo. Viu como ele é rápido? É rápido esse bolo mesmo. Esse bolo é rápido. Rápido e gostoso. Olha como ele fica, ó. Uhum. Viu? Aí outro dia a gente faz da outra fubá com trigo. Fubá com trigo? É. Você sabe fazer aquele que fica molhadinho dentro? É esse aqui que põe, esse fubá com trigo que fica molhadinho. Fica. E põe queijo. Põe queijo. Uhum. Fica um pedaço molhado e outro pedaço. Isso mesmo. Ah, esse eu adoro. Esse aí. É, esse aí é uma delícia. Gosto muito. Nossa. Você que cozinha fubá nesse? Não. Não. Esse é sem cozinhar. Sem cozinhar. Não pode perder nem um pouquinho. Não, não pode não. Tá caro as coisas. Dá dó. Eu gosto dele até assim, ó. Sabia? Comer assim? Aham. Uhum. Desse jeito? Aham. Uhum. Ai, ovo cru? Uau. Não, mas não fica depois que bate. Ah, mas ovo branco eu não tenho coragem, não. Eu tenho. Olha. Deu pra ver? Deu. O tempo que vai ficar? Mistério. Mistério. Nunca se sabe, né? É.
gente, a gente vai mostrar só um lado do bolo, porque o outro lado tá com vergonha. Não, o outro lado quebrou. Tá bom. Não, mas ficou feio? Não, acontece, né? Com as melhores cozinheiras, até com a Alexandrina, acontece. Não, mas é melhor. Olha. Por aqui ele tá lindão. Aí aqui só quebrou porque eu tirei quente. Tá bom. Ah, então tem que esperar um pouquinho. É, tem que esperar um pouquinho, é que eu tirei quente. Tá bom. Mas ficou bonito, ficou, ó. Não, eu acho que ele vai estar mais gostoso que bonito. Ele tá uma delícia. Tá uma delícia, aqui é a sobremesa. O bolo quebrado. Eu quero você experimenta primeiro e depois você segura a câmera e eu experimento. Legal. Ó, gente, aqui é o bolo de milho. Você eu aprendi a quente, que eu aprendi aqui em São José, mas ele tá quente. Ele tava quente e quebrou, mas tá uma delícia, gente, ó. Não seja avexado igual a Alexandre. Não seja avexado igual eu. Espere esfriar na forma. Esfriar pra não escangaiar o bolo. Pra não escangaiar, porque eu fui tirar quente e escangaiou. Mas tá uma delícia. Escangaiou? Escangaiou. Estrupiou, escangaiou, esmigaiou. Vai, agora eu quero experimentar, eu quero que você filme. Que é isso, Chico? 5.200... Que é isso? Bote um pedaço pra mim, então, Alexandre. Pequeno. Olha, eu vou... Pequeno que tem uma comida escondida no meu estômago aqui. Nossa, Chico, esse bolo. É 5.240. Aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. Tudo bem, agora tu segura aqui, então. Aqui só veio o peso, só. Nossa, mas ele tá bonito, Chico. Quem é o bolo? O bolo. Bolo de milho da Alexandrina, milho em lata, manteiga falsa, que mais? Não, mas tá uma delícia. E ficou bonito, cara, olha na foto, ó. Ai, milharina, é, vitamina. De milho. Ó, oh, gente, o pior é que fica gostoso. Esse que é o pior. Que pode milho. Fazer em casa, porque ele é rápido, né? É rápido, é. Um bolo rapidão. É. Alexandrina. Alexandrina, obrigado. De nada.